Clientes e amigos da Sigma, bem-vindos ao nosso webinar de Blackmagic Aten. Esse webinar foi feito mediante o número de consultas que nós obtivemos através do suporte técnico, dúvidas relativas à instalação, basicamente à instalação, porque a operação do Aten é muito simples, mas a instalação ela requer alguns cuidados, eventualmente alguns conhecimentos de rede para que tudo funcione. Então nós decidimos vamos fazer uma instalação, mostrar para vocês o passo a passo dessa instalação, um tutorialzinho mesmo, como que você faz quando tira um Aten da caixa, quais os procedimentos que você faz aí para instalar e deixar funcionando. Olha, não leva 10 minutos a instalação, é muito simples, porém, alguns cuidados são necessários. Primeiro, o que você vai precisar para instalar o Aten? Eu estou com o Aten aqui, né? Eu estou com aqui um Broadcast Television, aliás, um Aten Television Studio, ok? Estou com o Aten Television Studio aqui, é o modelo mais simples, porém, o bacana da linha Aten é o mesmo driver para todos os produtos, todos os switchers. Utilizam-se do mesmo driver. Então você aprendeu a instalar para um, você sabe instalar para todos. Então é muito tranquila essa instalação. Então, primeiramente alguns cuidados. Eu vou repetir isso quando eu estiver fazendo a instalação, mas convém aqui agora já falar isso. Instalação de HDMI. HDMI é um dispositivo delicado, complicado e não raras vezes ocasiona queima, chega até a queimar o Aten por dispositivo HDMI. Então é muito perigoso. O que nós vamos fazer sempre que lidar com HDMI? Você vai plugar tudo desligado. Eu vou dar ênfase, muita ênfase nisso. Você vai plugar desligado, tá? Desde o Aten, ele desligado da tomada. Eventualmente, se é um monitor que você está colocando, ou a câmera desligada, o Aten desligado, o monitor HDMI desligado. Tá? E depois você liga, sempre do mais barato para o mais caro. Tá? Liga primeiro o monitor, depois que tudo está direitinho, aí sim nós ligamos. No processo de instalação, eu vou dar uma sequência para vocês que eu acho particularmente, para mim, é mais interessante. Sigo mais ou menos a orientação do manual. Não tem muito como fugir disso. Mas eu vou mandar você plugar tudo desligado, instalar o driver e depois sim fazer a ligação da câmera e da saída. Tá certo? Então, vamos procurar falar... fazer desta forma. Tá? Eu sei que o dia a dia da gente é complicado, o dia a dia da produção é complicado e você vai tender a plugar um HDMI com os equipamentos ligados, mas acredite, isso é um risco que você está correndo muito grande, então não custa desligar e fazer a conexão da forma correta, da forma segura. Você vai estar preservando o seu equipamento, preservando problemas, né? Vai estar trabalhando com uma tranquilidade maior. Então, de cara, então nós vamos falar um pouquinho deste Aten aqui, que é o Aten Television Studio. Ele é muito tranquilo, já vou dar um close nele, mas o que eu tenho aqui neste modelo? Eu tenho 4 HDMIs, 4 inputs HDMIs, 4 inputs SDI, eu tenho um PGM HDMI, um PGM SDI também, e eu tenho um multiviewer HDMI, um multiviewer SDI, uma coisinha desse tamanho tão útil, né? Nunca vi um produto tão útil. E só, ele tem uma conexãozinha de rede, um AC. A entrada de áudio aqui é áudio AES neste modelo, então convém você ou mandar áudio embedded via SDI ou HDMI ou ter um conversor digital, um conversor de analógico para digital. Caso você tenha uma mesinha, uma mesa analógica, vai precisar de um conversorzinho. Tem versões de conversores extremamente baratas da Behringer, da Aja, tudo na faixa de 1.000 e poucos reais. Então, isso é muito tranquilo caso você tenha
a necessidade de fazer essa conversão. Se não, é possível entrar áudio embedded também por qualquer um dos inputs. Porém, bom, então uma das dúvidas muito frequentes. Eu tenho Aten, eu estou vendo aqui 4 inputs HDMI, 4 inputs SDI, então eu tenho 8, correto? Não, você tem 6 inputs no total. Tá legal? Você tem 4 inputs HDMI, 4 inputs SDI, mas 2 deles você comuta. Então 4, 4, assim, ó, você faz isso aqui, ó, vira um 6. Tá? Então você tem até 6 inputs. Você pode fazer algumas combinações aí, mas você tem no total 6 inputs com este modelo. Depois eu vou falar modelo a modelo para vocês, quantos inputs, quantas keys, se tem ou não chroma, se tem DVE ou não, enfim, depois vamos falar modelo a modelo, tá? Agora nós vamos nos concentrar no processo de instalação, que é idêntico para todos. Tá? Se você seguir esse tutorialzinho, você vai se dar bem, porque é muito tranquilo. Se fizer esse passo a passo da forma como nós vamos apresentar para você. Falando um pouco ainda dele, né? Eu falei das conexões, então só vou pedir, vamos dar um close aqui, para vocês verem mais de perto essas conexões todas aqui. Ó. Tá? Olha só, então, como eu disse, ó, 1, 2, 3, 4 HDMIs, eu tenho os 4 SDIs aqui, mais, tá? Mais uma entrada de referência, tá? Desse lado eu tenho PGM, a saída de PGM, uma saída de multiviewer, ó, uma USB, uma rede, uma entrada AS, muito simples, tá? Uma reguinha extremamente simples, ok? Então tá, vamos pegar agora e fazer, vou mostrar para vocês como é que se instala. Então, de antemão, vai repetir isso no vídeo que eu vou tocar agora para vocês, mas de antemão, você vai precisar da sua Aten, de um cabo de rede, de um computador, ok? Um computador, o seu computador pode ser Mac, PC, um cabo de rede e um cabo USB. Você precisa dessas três coisas. Pode até ter um roteador, mas eu não vou complicar a instalação nesse momento. Vamos fazer uma instalação simples, tá? Que é computador, Aten, cabo de rede e cabo USB. O cabo de rede é você vai fazer o controle, tá? Quando você operar, o controle do Aten, todo o processo de switcher é feito através da rede. Tá? E é muito bacana que numa rede, se você tiver aí um roteador, aí sim, você vai poder ter mais de um equipamento controlando o Aten. Tá? A gente vai mostrar aqui que com o Photoshop você faz um GC. Você pega um GC, faz ao vivo o GC e manda lá para o Media Pool do Aten e vai ao vivo. Então pode ter uma, dentro dessa rede, né, da rede onde está o Aten, pode ter uma estação só fazendo o GC. É muito bacana. Então, muito, muito simples. Pessoal, e o USB no computador serve para gravar. Você grava, aí de modelo a modelo, você tem variações do que pode ser gravado ou não. Este modelo aqui grava H264 somente. Há algumas variações de qualidade do H264, mas ele grava basicamente H264. Basicamente, aliás, não, ele grava somente H264. Mas que já é, assim, o custo-benefício é muito grande. Muita gente compara ele com um TriCaster, também não vamos a tanto. Porém, até dá para a gente, né? Faz GC, se você quiser, através de uma entrada HDMI, você pode sair de um computador e mandar vídeos para ele, como se fossem as DDRs do TriCaster. Tá? Então, é possível também chegar quase, né, quase lá. Agora, uma outra dúvida, pessoal, então eu comprei isso para fazer streaming ao vivo, ele não streama ao vivo? Não, ele não vai streamar ao vivo, tá bom? Para que você faça o streaming ao vivo, há outras soluções, o Monarch, né, da Matrox, tem soluções da Teradek, que nós comercializamos também, que são caixinhas desse tamanho que você
faz o streaming e vai ser objeto de um outro webinar. Nós vamos fazer para vocês um webinar da Matrox Monarch e da Teradek. Vamos colocar uma contra o outro, nós vendemos as duas aqui, né? São dois produtos, duas caixinhas, você leva para, imagina, um Atem, mais essa caixinha, você faz uma transmissão ao vivo. Poxa, mas na caixa do Atem está dizendo que é para streamar? Não, fala, ele, sim, ele streama, depois que ele gravou, você pode mandar esse arquivo para a web. É nesse sentido. Tudo bem que as palavras, é a palavra de marketing, né? Ela está meio, talvez um pouco vaga, mas ele não vai fazer o web stream ao vivo. Tá ok? Você vai precisar da solução Monarch, você vai precisar ou de um computador com... É que é muito mais tranquilo você ter uma caixinha que já faça tudo do que ter um computador que vai ter uma placa de captura. Não, basicamente você vai precisar de um Atem e dessa da Monarch. E nós, mais para frente ainda, mais no final, eu vou falar para vocês que nós vamos tentar convencê-los da nossa solução. Nós vamos apresentar para vocês, ó, até a novidade que nós vamos levar para as feiras agora, para a SET e também para a Photo Image, é o nosso rack, com tudo bonitinho, um rack que já vai ter a transmissão, vai ter o switcher, vai ter absolutamente como se fosse um TriCaster da linha Atem, vai gravar, vai streamar, você pode optar entre 6 inputs, 10 inputs, 20 inputs, você vai ter exatamente o que o TriCaster faz, com saídas auxiliares, ele tem tudo. Mais para frente eu vou falar um pouquinho mais dele, né? Nessa introdução eu estou falando assim, tudo que nós vamos fazer. Nós vamos ver agora o passo a passo de como se instala. Em seguida vai voltar para mim, eu vou mostrar a parte operacional, como é simples, nós vamos operar efetivamente, vamos usar a função switcher, nós vamos fazer GC, nós vamos usar os keys, né, os upstreams, nesse modelo tem um upstream e dois DSKs, você vai gravar, vamos fazer tudo que é possível aí com o Atem, tá bom? E depois nós vamos mostrar também o GC, como eu já adiantei, né? Aquele GC que vai fazer ao vivo via Photoshop. E o controle do Atem via iPhone, que ele também faz. Via iPhone, via iPad, você tem como switar, né? Simplesmente com ele. Aliás, mais uma vez, a nossa solução, o nosso hack da Sigma, que ainda está sem nome, ele não tem nome, é um hack totalmente configurável, dependendo do cliente, se ele quiser gravar, o quanto tempo ele quer gravar, se ele vai streamar ao vivo, quantas saídas auxiliares ele quer, isso vai ser modular, né? A gente vai montar de acordo se vai ter monitoramento de áudio ou não, enfim. Está sem nome ainda, hein? Precisamos, né? Mas vai estar lançado, até a feira já vai ter sido batizado esse produto. Então tá, vamos ver o passo a passo da instalação, depois nós vamos ver o passo a passo da operação, tudo isso que eu falei para vocês. Vamos lá. Clientes e amigos da Sigma, bem-vindos ao nosso webinar de Blackmagic Atem. Esse webinar foi feito mediante o número de consultas que nós obtivemos através do suporte técnico. Dúvidas relativas à instalação, basicamente a instalação, porque a operação do Atem é muito simples, mas a instalação ela requer alguns cuidados, eventualmente alguns conhecimentos de rede para que tudo funcione. Então nós decidimos vamos fazer uma instalação, mostrar para vocês o passo a passo dessa instalação, um tutorialzinho mesmo, como que você faz quando tira um Atem da caixa, quais os procedimentos que você faz aí para instalar e deixar funcionando. Olha, não leva 10 minutos a instalação, é muito simples, porém alguns cuidados são necessários. Primeiro, o que você vai precisar para instalar o Atem? Eu estou com o Atem aqui, né? Eu estou com aqui um Broadcast Television,
aliás, um Atem Television Studio, ok? Estou com um Atem Television Studio aqui. É um modelo mais simples, porém, o bacana da linha Atem é o mesmo driver para todos os produtos, todos os switchers. Utilizam-se do mesmo driver. Então você aprendeu a instalar para um, você sabe instalar para todos. Então é muito tranquila essa instalação. Então, primeiramente alguns cuidados. Eu vou repetir isso quando eu estiver fazendo a instalação, mas convém aqui agora já falar isso. Instalação de HDMI. HDMI é um dispositivo delicado, complicado e não raras vezes ocasiona queima, chega até a queimar o Atem por dispositivo HDMI. Então é muito perigoso. O que nós vamos fazer sempre que lidar com HDMI? Você vai plugar tudo desligado. Eu vou dar ênfase, muita ênfase nisso. Você vai plugar desligado, tá? Desde o Atem, ele desligado da tomada. Eventualmente, se é um monitor que você está colocando, ou a câmera, desligada, o Atem desligado, o monitor HDMI desligado, tá? E depois você liga, sempre do mais barato para o mais caro, tá? Liga primeiro o monitor, depois que tudo está direitinho, aí sim nós ligamos. No processo de instalação, eu vou dar uma sequência para vocês que eu acho particularmente, para mim, é mais interessante. Sigo mais ou menos a orientação do manual. Não tem muito como fugir disso. Mas eu vou mandar você plugar tudo desligado, instalar o driver e depois sim fazer a ligação da câmera e da saída. Tá certo? Então, vamos procurar falar... fazer desta forma, tá? Eu sei que o dia a dia da gente é complicado, o dia a dia da produção é complicado e você vai tender a plugar um HDMI com os equipamentos ligados, mas acredite, isso é um risco que você está correndo muito grande, então não custa desligar e fazer a conexão da forma correta, da forma segura. Você vai estar preservando o seu equipamento, preservando problemas, né? Vai estar trabalhando com uma tranquilidade maior. Então, de cara, então nós vamos falar um pouquinho deste Atem aqui, que é o Atem Television Studio. Ele é muito tranquilo, já vou dar um close nele, mas o que eu tenho aqui neste modelo? Eu tenho 4 HDMIs, 4 inputs HDMIs, 4 inputs SDI, eu tenho um PGM HDMI, um PGM SDI também, e eu tenho um multiviewer HDMI, um multiviewer SDI. É uma coisinha desse tamanho tão útil, né? Eu nunca vi um produto tão útil. E só, ele tem uma conexãozinha de rede, um AC. A entrada de áudio aqui é áudio AES neste modelo, então convém você ou mandar áudio embedded via SDI ou HDMI ou ter um conversor digital, um conversor de analógico para digital. Caso você tenha uma mesinha, uma mesa analógica, vai precisar de um conversorzinho. Tem versões e conversores extremamente baratas da Behringer, da Aja, tudo na faixa de mil e poucos reais. Então, isso é muito tranquilo caso você tenha a necessidade de fazer essa conversão. Se não, é possível entrar áudio embedded também por qualquer um dos inputs. Porém, bom, então, uma das dúvidas muito frequentes. Ah, eu tenho Atem, eu estou vendo aqui 4 inputs HDMI, 4 inputs SDI, então eu tenho 8, correto? Não, você tem 6 inputs no total. Tá legal? Você tem 4 inputs HDMI, 4 inputs SDI, mas 2 deles você comuta. Então 4, 4, assim, ó, você faz isso aqui, ó, viram 6, tá? Então você tem até 6 inputs. Você pode fazer algumas combinações aí, mas você tem no total 6 inputs com este modelo. Depois eu vou falar modelo a modelo para vocês, quantos inputs, quantas keys, se tem ou não croma, se tem DVE ou não, enfim, depois vamos falar
modelo a modelo, tá? Agora nós vamos nos concentrar no processo de instalação, que é idêntico para todos, tá? Se você seguir esse tutorialzinho, você vai se dar bem, porque é muito tranquilo. Se fizer esse passo a passo da forma como eu vou, como nós vamos apresentar para vocês. Falando um pouco ainda dele, né? Eu falei das conexões, então só vou pedir, vamos dar um close aqui para vocês verem mais de perto essas conexões todas aqui, ó. Tá? Olha só, então, como eu disse, ó, 1, 2, 3, 4 HDMIs, eu tenho os 4 SDIs aqui, mais, tá? Mais uma entrada de referência, tá? Desse lado eu tenho PGM, a saída de PGM, uma saída de multiviewer, uma USB, uma rede, uma entrada AS, muito simples, tá? Uma reguinha extremamente simples, ok? Então tá, vamos pegar agora e fazer, vou mostrar para vocês como é que se instala. Então, antemão, vai repetir isso no vídeo que eu vou tocar agora para vocês, mas de antemão, você vai precisar da sua ATEM, de um cabo de rede, de um computador, ok? Um computador, o seu computador pode ser Mac, PC, um cabo de rede e um cabo USB. Você precisa dessas três coisas. Pode até ter um roteador, mas eu não vou complicar a instalação nesse momento. Vamos fazer uma instalação simples, tá? Que é computador, ATEM, cabo de rede e cabo USB. O cabo de rede é você vai fazer o controle, tá? Quando você operar, o controle do ATEM, todo o processo de switcher é feito através da rede. Tá? E é muito bacana que numa rede, se você tiver aí um roteador, aí sim, você vai poder ter mais de um equipamento controlando o ATEM. Tá? A gente vai mostrar aqui que com o Photoshop você faz um GC. Você pega um GC, faz ao vivo o GC e manda lá para o Media Pool do ATEM e vai ao vivo. Então pode ter uma, dentro dessa rede, né, da rede onde está o ATEM, pode ter uma estação só fazendo o GC. É muito bacana. Então, muito, muito simples. Pessoal, e o USB no computador serve para gravar. Você grava, aí de modelo a modelo, você tem variações do que pode ser gravado ou não. Este modelo aqui grava H264 somente. Há algumas variações de qualidade do H264, mas ele grava basicamente H264. Basicamente, aliás, não. Ele grava somente H264. Mas que já é, assim, o custo-benefício é muito grande. Muita gente compara ele com um TriCaster, também não vamos a tanto. Porém, até dá para a gente, né? Faz GC, se você quiser, através de uma entrada HDMI, você pode sair de um computador e mandar vídeos para ele como se fossem as DDRs do TriCaster. Tá? Então, é possível também chegar quase, né, quase lá. Agora, uma outra dúvida, pessoal, então eu comprei isso para fazer streaming ao vivo, ele não streama ao vivo? Não, ele não vai streamar ao vivo, tá bom? Para que você faça o streaming ao vivo, há outras soluções, o Monarch, né, da Matrox, tem soluções da Teradek, que nós comercializamos também, que são caixinhas desse tamanho que você faz o streaming, e vai ser objeto de um outro webinar. Nós vamos fazer para vocês um webinar da Matrox Monarch e da Teradek. Vamos colocar uma contra o outro, nós vendemos as duas aqui, né? São dois produtos, duas caixinhas, você leva para, imagina, um ATEM, mais essa caixinha você faz uma transmissão ao vivo. Poxa, mas na caixa do ATEM está dizendo que é para streamar? Não, tá, ele streama, depois que ele gravou, você pode mandar esse arquivo para a web. É nesse sentido. Tudo bem que as palavras, é a palavra de marketing, né? Ela está meio, talvez um pouco vaga, mas ele não vai fazer o web stream ao vivo. Tá ok? Você vai precisar da solução Monarch, você vai precisar ou de um computador com... É que é muito mais tranquilo você ter uma caixinha que já faça tudo do que ter um computador que vai
ter uma placa de captura. Não, basicamente você vai precisar de um Appen e dessa da Monarch. E nós, mais para frente ainda, mais no final, eu vou falar para vocês que nós vamos tentar convencê-los da nossa solução. Nós vamos apresentar para vocês, ó, até a novidade que nós vamos levar para as feiras agora, para a SET e também para a Photo Image, é o nosso hack, com tudo bonitinho, um hack que já vai ter a transmissão, vai ter o switcher, vai ter absolutamente como se fosse um TriCaster da linha Atem, vai gravar, vai streamar, você pode optar entre 6 inputs, 10 inputs, 20 inputs, você vai ter exatamente o que o TriCaster faz, com saídas auxiliares, ele tem tudo. Mais para frente eu vou falar um pouquinho mais dele, né? Nessa introdução eu estou falando assim, tudo que nós vamos fazer. Nós vamos ver agora o passo a passo de como se instala. Em seguida vai voltar para mim, eu vou mostrar a parte operacional, como é simples, nós vamos operar efetivamente, vamos usar a função switcher, nós vamos fazer GC, nós vamos usar os keys, né, os upstreams, nesse modelo tem um upstream e dois DSKs, você vai gravar, nós vamos fazer tudo que é possível aí com o Atem, tá bom? E depois nós vamos mostrar também o GC, como eu já adiantei, né, aquele GC que vai fazer ao vivo via Photoshop. E o controle do Atem via iPhone, que ele também faz, via iPhone, via iPad, você tem como switar, né, simplesmente com ele. Aliás, mais uma vez, a nossa solução, o nosso hack da Sigma, que ainda está sem nome, ele não tem nome, é um hack totalmente configurável, dependendo do cliente, se ele quiser gravar, o quanto tempo ele quer gravar, se ele vai streamar ao vivo, quantas saídas auxiliares ele quer, isso vai ser modular, né? A gente vai montar de acordo se vai ter monitoramento de áudio ou não, enfim. Está sem nome ainda, hein? Mas vai estar lançado. Até a feira já vai ter sido batizado esse produto. Então tá. Vamos ver o passo a passo da instalação. Depois nós vamos ver o passo a passo da operação, isso que eu falei para vocês. Vamos lá. Nós vamos tomar como base um Atem Television Studio, mas sabendo que a instalação de todos os modelos da Atem, até os 4K, o procedimento é exatamente o mesmo. Tá ok? Então, a primeira coisa é instalar o driver. Então, antes de começar, você vai ter que ter em mãos um cabo de rede, o seu computador, seja ele Windows ou Mac. Nós faremos numa versão Windows, mas pode ser no Mac, é a mesma coisa. E um cabo USB. São três coisas que são necessárias. E baixar, né, pegar, o Atem já vem com o driver, né, com o CD de instalação, porém é legal que você cheque se é a última versão, tá? 6.0 é a última versão. Se não for, baixe a última versão, a 6.0, do site da blackmagicdesign.com e execute a partir daí. Então, a primeira coisa que você vai fazer, de posse aí do cabo de rede, já pluga o cabo de rede no seu computador, já vai plugar ele direto no computador, com o Atem desligado, tá? Ainda não vamos colocar o Atem na força, não. Deixa ele tudo bonitinho, mas desligado, tá? Você vai instalar o driver. Já pode até, se quiser, se tiver aí um monitor HDMI, você já pode pegar a conexão Multiview HDMI e deixar também ligado no teu monitor, tá? Sempre é bom lembrar que conectar HDMI sempre com todos os dispositivos desligados. Então, se quiser fazer agora, já vai colocar o cabo HDMI na saída Multiviewer 1 em HDMI, se for o caso. Estou citando HDMI porque é mais comum
de ter um HDMI do que um monitor SDI, mas ele também tem a saída multiviewer SDI, se for o seu caso. Então já deixa com o monitor desligado, o Aten desligado, já pode fazer essas conexões físicas sem ligar. Primeiro passo, vamos pegar o driver, no meu caso está aqui no disco removível, vamos pegar aqui Aten Switcher Windows, ó, você tem aqui o... Vamos descompactar, vai ter aqui um manual de operação que é utilíssimo, mostra tudo como instala e como opera o Aten. E esse cara aqui, esse installer aqui, ó, vamos dar um clique duplo e executar esta instalação. Por enquanto, é apenas a instalação de software, ó, vamos dar um next, mais um next nessa tela. Aqui vamos aceitar a licença. Todo mundo lê isso aqui, né? Essas mensagens de software, todo mundo lê inteirinho, né? Depois que você leu inteirinho, pode dar um aceito aqui, né? Aceitar os termos de licença, senão você não vai conseguir instalar mesmo. Um next e finalmente dar um install. E aguardar as mensagens aí, tá ok? Lembrando, tá tudo conectado e o Aten ainda está desligado nessa fase. Eu estou apenas instalando os drivers na minha máquina, tá bom? Algumas mensagens aí são, pode acontecer, ó, vamos liberar liberar aí esta instalação. Vou aguardar aí o procedimento de copiar arquivos. E aí, concluindo, teclando em Finish. Tá? Agora ele vai pedir para bootar o sistema. Ah, olha, you must restart your system. Tá? Vamos dar um Yes, ele vai reinicializar o sistema e a gente vai continuar a partir disso. Aí ocorrendo um boot. Agora, nesse instante, eu vou ligá-lo no AC. Automaticamente vai fazer a identificação dos drivers, uma vez que nós já pré-instalamos todo o software. Agora ela vai já reconhecer de imediato, tem que reconhecer de imediato todos os drivers. Vejam aí a mensagem, ó, Aten Television Studio, o software de driver de dispositivo foi instalado com êxito. Perfeito. Já temos esta mensagem, já nos informou que está ok a instalação dos drivers. Agora é muito simples, é uma questão da gente saber o número de IP. Então, lembrando, a forma mais fácil da gente instalar é assim, só o seu computador e o Aten, para não ter que colocar ele dentro da sua rede, porque aí vai precisar de um conhecimento um pouquinho mais técnico de redes. Mas, mesmo que você não saiba nada de rede, se tiver só o seu computador e a Aten, você vai conseguir instalar. O que nós vamos fazer agora? Muito bem, agora é hora de rodar. Vamos aqui em todos os programas, entrar aqui em Blackmagic Design, Aten Switchers e Aten Setup Utility. Ele vai identificar um número aqui, ó, esse IP address. Ó. O padrão, mais uma vez, é 192.168.10.50. Exatamente esse aqui que nós vamos mantê-lo. Pode fechar essa janela. E você precisa agora colocar o número do teu IP, o seu computador precisa ter um IP próximo. Se eu coloquei 192.168.10.50, nós vamos colocar 49 no computador. Tá? Então, o que eu faço agora? Vamos entrar aqui nas preferências de rede. Eu dou um clique direito aqui, ó, aqui e abrir a central de rede e compartilhamento. Ou, se preferir, um clique direito no ícone rede e propriedades. Vai mandar você para o mesmo lugar. Entrar aqui em alterar as configurações do adaptador,
conexão da rede local, mais um clique direito, propriedades, e vamos navegar aqui até IP, ó, protocolo TCP/IP versão 4 e TCP/IPv4 e propriedades. O que, que eu tenho que fazer? Colocar um endereço IP agora no computador próximo ao que está no ATEM. Lembra que no ATEM nós colocamos 192.168.10.50. Então, o computador, vamos fazer ele ser próximo, 49, por exemplo, ó, 192.168.10. Para ele pular para a próxima tela, 49. Clicou aqui, ele já vai preencher 255.255.255.0 e o gateway, ó, 192.168.10.1. E ok, apenas isso. Pode fechar. Agora você vai abrir novamente aqui Blackmagic Design, ATEM Switchers. Nós já usamos o ATEM Setup. O ATEM Software Control, você pode até dar um clique direito, ó, e enviar para fazer um ícone na área de trabalho. O meu já tem aqui, ó, um ícone na área de trabalho. E executar. Já vai estar exatamente, ó, todas as luzinhas acesas, prontinho. Eventualmente, pode acontecer o ATEM te pedir novamente, neste momento aqui, qual é o endereço. Já aconteceu em alguns clientes, ele colocar 192.168.0.50 ou trocar. Então, você tem que digitar de novo, lembrar o número dele, tá? Tem que lembrar o número IP dele, porque ele vai ter que estar no 50 e o teu computador no 49, por exemplo. E já estamos com o ATEM totalmente funcionando aqui, ó, sem nenhum inconveniente. Ó, tá? Quando você vê que as luzes acesas, esse aqui é a tela de controle do ATEM. Isso aqui é muito, muito bacana. Essa é a interface aí que você vai operar. O ATEM já está instalado e funcionando com esses simples passos. Aí você leva não mais do que 10 minutos para colocar o seu ATEM, desde que você tire ele da caixa até começar a funcionar. Não leva 10 minutos com esse nosso tutorial, ok? Muito bem. Terminamos a instalação e vamos ver como que é muito simples fazer a operação. É muito tranquilo. Vamos ver como é que o ATEM funciona. Eu vou... Como vocês veem aqui, eu estou controlando o ATEM aqui pelo meu, tá? Estou aqui pelo meu MacBook, tá? Estou controlando meu ATEM pelo MacBook, que está na rede com ele. E nós vamos ver como é que funciona aí essa operação. Vamos cortar para ele. Olha só, é um painel muito simples, é muito tranquilo De se operar. Você tem aqui, como qualquer switcher, tá? Como qualquer switcher, você tem a linha de cima aí, o PGM, tá, ok? Ó, você tem essa linha, o PGM, ó, está aqui na câmera 5, tá? O PGM, eu tô com uma câmera plugada aí na câmera 5, já vou mostrar para vocês. Eu tenho aqui a linha de preview, eu tenho aqui os controles das minhas transições e eu tenho aqui a próxima transição e os upstreams key, tá, que estão aqui. Então, vamos explicar bonitinho como é que funciona cada uma dessas funções aí do nosso ATEM, tá? Primeiro, vamos mostrar então o que que tá plugado nele, né? A saída do ATEM é exatamente isso aqui, ó. Olha eu aqui na câmera, no PGM do ATEM, ó. Tudo bem, ó, tá? Você tá vendo todos os sinais, eu tenho aqui uma mídia, eu tenho tudo que tá plugado. Então isso aqui é o Multiviewer, tá? Esse é o Multiviewer do ATEM. Vamos voltar
Vamos voltar para mim de novo aqui, tá? Então, vamos ver como é que funciona essa operação e cada uma das funções do programa, tá? Então, já vi, dizendo que eu posso cortar pelo ATEM, ok? Então, já mostrei aqui PGM, Next Transition, Upstream, Câmera 1, todo aqui, o estilo aqui das transições, ok? Vamos ver isso funcionando. Primeira coisa, tenho aqui ó, no canto inferior esquerdo, tá? No cantinho inferior esquerdo, nós temos aqui essa ferramentinha aqui, né? Essa engrenagem. Vamos ver o que, que ela tem. Ó. Tem aqui ó, o General, né? Que vai falar que vídeo que eu estou plugando aqui. Eu estou aqui em 1080i, 5994, mas eu tenho outras opções aqui, tá? Até SD, tenho 720p. Ok? O áudio, se eu estou monitorando ou não, tá? E auxiliar, que nesse caso eu não tenho saída auxiliar neste modelo. Função switcher aqui, eu já falei mais ou menos para vocês, mas funciona exatamente assim, ó. Câmera 5 está no ar, eu quero trocar para a mídia 1 no preview e vamos trocar aqui, ó, em corte seco, tá? Ou em, veja aqui, tá? Isso porque aqui é a função mix. Vamos ver isso funcionando, né? Vocês viram só a operação. Vamos fazer mais uma vez a mesma operação e vamos mostrar aí o resultado, né? Tá? Vamos lá. Aqui, olha, vamos lá. Aqui, ó, estou migrando da minha câmera, que sou eu aqui, para, ó, dando Enter e indo aqui para o Media 2, que eu já explico para vocês o que é o tal do Media 2. Vamos voltar aqui para o meu, para a minha área de trabalho, tá? Pois bem, então viu que é muito simples. Eu usei aqui o Cut e usei o Alto ou os atalhos de teclado, né? É o barra de espaço para o Cut, tá? Barra de espaço para o Cut e o Enter é o transição. Essa transição ela pode ser Mix, que é Fade, né? Pode ser Deep, tá? Que é, já mostro para vocês o resultado. Esse pode ser uma cor, né? Um Deep para o branco, para o amarelo. Eu deixei configurado aqui amarelo. Ou um Wipe, que você escolhe qual o tipo de Wipe. Vamos fazer novamente para que vocês, agora vou mostrar a saída para vocês. Vamos lá. Aqui, melhor dizendo. Tá, vamos ver essa saída aqui, ó. Eu vou primeiro fazer um corte seco. Tá? Opa, perdão. Vamos fazer primeiro um corte seco aqui, vamos deixar em mix, desculpem. Vamos lá aqui, ó. Ó, um fade, um corte seco. Ó. Enter para fazer um fade e corte seco. Vou passar para deep. Tá? O Deep vai fazer só um flash, tá? Vamos lá. Em corte seco, não, em fade. Um cortezinho, ok? Cortezinho. E o Wipe, vamos colocar em Wipe. Depois eu mostro como configuro o Wipe. Tá? O Wipe, prontinho. Então, aliás, vamos mudar um pouquinho... como que eu mudo, como que eu configuro esse wipe, ó. Eu vou mostrar para vocês agora, tudo no ATEM, é realmente,
bastante fácil, tá? Então o que que eu faço? Eu vou aqui no transition, na divisória wipe, que já está, ó, eu poderia configurar mix, o dip, que está com a cor 1 aqui, mas eu vou no wipe e seleciono qual é o tipo de wipe. Vamos selecionar esse aqui e vamos lá, ó. Ok, vamos cortar para que vocês vejam, ó. Ok, voltando para cá, ó, tá? Simplesmente fazendo isso, o resultado é este daqui. Muito fácil, né? Fazer, trabalhar aí com as transições. O que mais eu tenho para mostrar para vocês? Então, viu que é muito, a operação é muito simples. Nessa parte aqui, o Next Transition, eu posso trabalhar com o preview da minha transição. Eu posso colocar no ar um preview da transição e também posso aqui eu simplesmente mandar um upstream para o ar, tá? Que vem a ser o upstream. Vamos lá. Aliás, antes de chegar no upstream, vamos falar na ordem. Eu falei, para não perder o fio da meada, né? Falei aqui das configurações, falei um pouquinho do switcher. Vamos falar de mídia, tá? Vamos falar de mídia. Olha só o que a gente tem na mídia. Cada modelo Aten tem como você carregar vários estilos aqui, tá? Eu posso fazer vários tipos de GC com ele ou mandar mídia conforme eu estou fazendo aqui, ó. Eu selecionei duas mídias, ó. Essa mídia 1 aqui e a mídia player 2, mas poderia ser, ó, SGC, etc. Então eu tenho até neste modelo até 20 estilos que eu posso carregar e mandar para o ar quando eu quiser, ó. Em vez de mandar no meu media player aqui, se eu quiser, eu poderia mandar uma outra coisa para ele qualquer, tá? Poderia mandar esse aqui. É só arrastar, né, arrastar para os media players, tá bom? Por isso que a gente já deixa carregado até 20 media players aqui. E junto, e todos esses modelos aqui já vieram com o Aten, tá legal? Já vieram na instalação dele. Você só precisa achar onde que está a biblioteca aqui. Também é muito fácil aí, tá? Ó, tá lá. Normalmente, quando você instala em Windows, como é este caso aqui, apesar de ser um Mac, eu instalei ele na partição Windows, tá? Então, vamos ver onde é que está. Está normalmente nesse Program Files x86. Você vai encontrar aí a placa Blackmagic Design e dentro dela os exemplos gráficos que você pode carregar. Tem vários templates aqui que você pode carregar, ok? Essa divisória mídia, então, para organizar o seu media player. Esse aqui é o chamado media pool. Já a gente vai fazer um GC no Photoshop e vamos ver como é que funciona, né, esse GC. Como é que ele vai direto? A gente vai poder mandar um GC direto do Photoshop e mandar para o Media Pool do Aten. Muito simples. Parte de áudio. Isso aqui é uma parte importante. Lembra que eu falei que o Aten, este modelo de Aten, já eu falo dos demais, mas esse modelo, ele tem apenas uma entrada digital, uma entrada AES. Tá? Você eventualmente vai precisar de um conversor se tiver uma mesa analógica. Porém, você pode mandar o áudio embedded. Ó, eu estou com uma câmera aqui no 5 aqui, né? No input 5. Se eu quiser, só habilito e está entrando o áudio pelo Aten. Ó. O áudio da câmera está passando pelo Aten. Ó. Alô mamãe, alô papai, esse áudio que a câmera está captando pelo microfone interno dela está sendo gravado aí dentro do Aten. Tá legal? Então, que você habilita ou desabilita, e aqui o áudio segue o vídeo, né? Áudio follow vídeo, caso você queira várias câmeras e que conforme vai cortando, ele já corte o áudio diretamente para ela. Perfeito?
aqui nas câmeras, ó, a grande novidade dessa versão 6 que está vindo agora, caso você já tenha o Atem e não instalou a versão 6, instale, que essa aqui é a grande novidade, ó. Com isso aqui você vai poder fazer o controle aí da sua câmera Blackmagic, tá? É, você que já tem aí, feliz proprietário da Ursa, é, você vai poder controlar a câmera por aqui, tá? Ó, fazer toda a configuração aqui de cor da sua câmera por aqui, tá? Como se fosse um CCUzinho, um RCU. Tá legal? Olha que bacana, ó. Ok? Muito bem, então falei de câmera, voltando aqui para a função switcher, vamos falar aqui da geração de cores. Olha só, geração de cores, ó, tenho aqui duas cores básicas, ó, uma que eu já usei aqui, a cor 1, é, na cor 2, ó, nada, posso pegar aqui, selecionar, selecionar um verde aqui, então tenho duas cores e posso mexer na matiz da cor aqui também para chegar no tom desejado, ok? Só isso que faz o Color Generator. Media Player, você tem dois Media Players, onde você escolhe dentro daquele Media Pool que eu mexi, ó, já mostrei para vocês aqui o Media Pool, você carrega no Media Pool e aqui você, opa, e aqui você seleciona dentro do Media Pool quem você quer mandar para o ar. Perfeito? Então, você brinca aqui e escolhe exatamente quem você quer, tá? Muito bem, falei aqui dos Media Players. Upstream, eu tenho neste modelo um Upstream, eu carrego por aqui, ó, que um, mas eu chego até quatro Upstreams em outros modelos, tá? Então, o que, que eu faço aqui via Upstream? Olha, eu posso fazer tanto recortar alguma coisa em luz, né, em luma, posso fazer um chroma key, tá? A gente faz chroma key também tranquilamente, tá? Tem alguns controles, né, de chroma key, tá? Eu já apanhei um pouquinho desse chroma key, mas basta você selecionar a cor e vai acertando aqui ganho em Y, suppress, lift, você chega num resultado muito legal. Não pode ter sombra no chroma, tá? Não pode ter sombra. Se tiver um verde ou um azul bacanas, você vai fazer um recorte muito, muito preciso, tá? Aqui a divisória de transições, que eu já mencionei, né, do Wipe, mas eu tenho aqui, ó, como configurar um mix, ó, qual que é a duração da minha fusão, o DIP, que cor que eu mando, cor 1, cor 2, media player, o que, que eu estou mandando no DIP, e também a duração. O Wipe, tá? E tem dois desabilitados aqui neste modelo, que é o Stinger, né, o Stinger e o DVE. Stinger é aquele... Só consigo lembrar do Jequiti do Silvio Santos, que depois podem me pagar aí pela divulgação, mas o Jequiti do Silvio Santos, aquelas mensagens que aparecem da Jequiti no meio da programação, é feito através desse recurso Stinger, que não está disponível neste modelo de Atem, tá? Em outro sim. E o DVE, tá? O DVE você pode, aí sim, aí nas MEs, né? Principalmente no ME2, você pode fazer picture in picture com borda, etc, etc, tudo através do DVE. Lamentavelmente eu não vou conseguir mostrar neste workshop, porque eu não estou com o modelo que tem a DVE para poder mostrar, mas é muito tranquilo. E mais uma vez aqui, duas DSKs, olha só, a minha DSK aqui, o que eu posso configurar aqui, eu posso ir no Media Player e meu DSK, eu só tenho que falar quem que é, tá? Ó, se é o Media Player 1, etc. Ó, se eu deixar o Media Player em DSK, eu posso ir lá no meu Media Player aqui e deixar, por exemplo, esse marca d'água aqui, tá? De modo que eu posso acionar essa marca d'água como um GC, ó, no meu DSK1, percebe? Vamos mostrar
como é que ele aparece, tá? Olha só, vou cortar, corta para mim, ó. Cortei para mim e vamos mostrar aqui o DSK. Ó. Vamos aqui, ó. Tá aparecendo aqui, ó. Tá, ó. Vou pegar ele aqui. Opa, tá? Aparecendo aí uma. Opa, fiz um. Desculpem. Vamos lá. Então, tira e coloca aí um GC. Então, coloquei uma DSK, assim como eu poderia ter uma segunda DSK. Olha só. A minha segunda DSK poderia ser um GC, vai ser um Media Player 2. Então vamos lá no Media Pool e no Media Player 2 escolher aí um GC. Bom, vamos usar esse aqui, ó, um exemplo de GC mesmo. Pronto. Então eu vou colocar ele aqui no DSK 2, esse GC cortado ao meio aqui, que é o que apareceu agora. Depois a gente acha aí um do Photoshop, já eu vou fazer um. Um no Photoshop, deixa eu ver, wipe 1, não, wipe 2, não. Vamos ver como que seriam esses dois DSKs aqui entrando, ó, tá? Vamos lá. Então, cortando aqui, voltando para mim, vamos colocar os dois DSKs, ó. Vou colocar aqui DSK 1 e o DSK 2, tá? Saindo com efeito. Tá? Ok? Muito tranquilo, né? Dois DSK, dois GCzinhos que podem entrar e sair a qualquer momento. Claro que você vai fazer um GC um pouco mais bonitinho do que esse. Já vamos fazer um no Photoshop, você vai ver que vai ficar mais bacana ainda. Tá ok? Muito bom. Voltando para cá, vamos. Que mais eu tenho para mostrar para vocês aqui? Bom, falei aqui do Downstream Key e tem aqui a configuração do Fade to Black, tá? Que é esse botãozinho aqui, tá? Em um segundo você vai e volta pro Black, tá? Pode configurar inclusive aqui, ó, tá? E essa divisória aqui de capturar. Tá? Você tem como fazer a captura, tá? Você tem opções aqui, lembra que essa versão é a mais simples, só grava em H264. Então você pode capturar aqui pelo dispositivo Aten Television Studio e aqui você configura que tipo de captura você quer, ó. YouTube 1080p, 720p, iPhone, iPad, Apple TV e ou nativo progressivo, tá? Eu vou deixar aqui em YouTube 1080p e a qualidade. Obviamente, essa captura ela é feita, ó, formato de captura, não há muito o que fazer, tá? Onde você vai, aqui é onde você vai direcionar a sua captura para dentro do seu HD, tá? E o formato é MP4, né? H264. Aqui vai depender muito da tua máquina, da velocidade de processamento aí, mas você pode capturar com uma excelente qualidade aqui, tá? Já com acima de 50% aqui fica excelente, tá? E é só clicar aqui, já estará capturando via Aten, ok? Voltando para mim. Então, vou mostrar como captura em linhas gerais aí. Ah, faltou eu mostrar o Upstream Key. Vamos mostrar o que faz esse Upstream Key, né, que eu configurei aqui. Deixa eu ver o que está configuradinho nele, né? Vamos jogar alguma coisa aqui no Upstream Key. Vamos voltar para cá. E olha só. No Upstream Key, eu vou selecionar aqui o Fill Source. Tá? Vamos selecionar aqui em Luma, por exemplo. Em Luma, o Fill Source aqui, eu vou colocar o Media Player 1. Poderia ser uma câmera, tá? Aqui no Chroma, se você selecionar a câmera, você pode
selecionar aqui, ó, a matriz. Isso aqui foi o último teste que eu fiz com o Chroma, quando eu estava com o fundo verde aqui, ficou muito legal. Você pode aqui, então, em Upstream Key, pode ser um Chroma Key, pode ser um Pattern, pode ser absolutamente qualquer coisa. Vamos tentar recortar em luz, fazer a mesma coisa, ó. Vou pegar o Media Player 1, que ele é o quê? Ele é um GCzinho, né? Então vamos cortar, vamos mandar ele pro ar aqui, ó. Tá? Tô mandando o mesmo GC pro ar, só que agora em Upstream Key. Tá? Então, que eu fiz? Simplesmente usei o mesmo GC. Vamos mostrar ele entrando aqui, ó. Vou colocar aqui em Key 1, mandei pro ar, apareceu o GCzinho, tá? Naquela hora ele estava nos Media Players em DSK. Agora eu passei ele via Upstream Key. Voltando aqui, então vimos como que faz aqui em Upstream Key. Vou mostrar agora, vamos carregar aqui um Photoshop. Vamos carregar aqui um Photoshop. Vocês me perdoem, aqui a versão do Photoshop é uma versão muito modesta. Nem vou falar que versão que é, a 7.0, tá? É uma versão bem modesta, mas vamos carregar aqui um GC, que eu já deixei ele ajeitado aqui. Pronto, vamos deixar só isso aqui, ó. New York City, e vamos mudar isso aqui para São Paulo, tá? Não é mais New York City, vai ser São Paulo. Tudo bem que eu esqueci de configurar o teclado para português, mas vamos... Vocês me perdoam por isso. Ó, São Paulo em graus. São Paulo hoje está aí com uma temperatura, tá, 82 graus. Vamos colocar uma temperatura mais parecida aqui. Vamos 23 graus é o que está em São Paulo hoje. Tá? Como que eu faço agora? Ó, file. Isso que é o mais importante, né? File. Ah, espera aí, antes disso, vamos habilitar aqui e vamos lá, File, Export, tem Sweeter Media Pool, vou mandar ele para o Media Pool, aqui ó, você vai precisar colocar o endereço, né, o IP de onde está o seu Atem, tá? Imagine o seguinte, ó, eu estou... na verdade aqui eu estou em uma segunda máquina que tem o Photoshop, eu estou com um notebook e um desktop controlando exatamente o mesmo Atem. Então enquanto um está suitando, o outro pode estar fazendo GC e mandando GC ao vivo. Olha que legal, tá? Então várias máquinas de vários pontos, desde que conectadas na mesma rede IP, ela vai poder, todas elas podem controlar o Atem. Então, uma eu controlo e na outra eu faço o GC. Como eu estou sozinho aqui fazendo essa apresentação, eu migro de uma máquina para outra. Mas poderia ter um operador aqui, né? Então, nós vamos simplesmente falar onde que é, e, ó, o nome dele que já está aqui. E para onde que vai esse cara aqui, ó. Tá? Vamos jogar ele... Em que posição, ó, dentro das 20 posições do Media Pool, em que posição que eu quero colocar? Ah, eu quero colocar ele aqui na posição 3 e vou dar um export para lá. Ele já vai automaticamente, ó, vou mostrar daqui mesmo, ó. Eu vou abrir o Media Pool, ó, vamos abrir o Media Pool, poderia ser daqui como da outra estaçãozinha, ó. Eu vou no meu Media Pool e já vai estar aqui, ó, o que nós acabamos de fazer, ó. Então para eu mandar para o ar é só fazer isso aqui e já estaria, né, estaria no ar, tá já mandei ele para DSK1. Vamos ver ele funcionando, ó. Vamos mandar aqui para DSK1, tá? Vamos cortar para a câmera aqui, ó. Vamos lá,
Ok? Ó, o GC é esse aqui, tá? E vamos mandar aqui, ó. Deixa eu deixar aqui novamente em mix e em DSK1, ó, aparecendo o GCzinho aqui, ó, tá? Olha que bacaninha, São Paulo 23, tá? É que não estamos fazendo uma referência ao time, né, com esse nome, senão eu coloquei 23 graus para não ter nenhum tipo de bullying, depois o pessoal liga aqui, o cliente também torce para o time, a gente não pode, né? Mas enfim, muito simples, acabei de fazer, ó, eu tô, na verdade, em outro ponto, né, uma máquina aqui fazendo Photoshop, e aqui eu posso operar o Atem pelo notebook. Então, duas ou mais máquinas controlando o Atem, olha que bacana. E se não bastasse isso, eu também posso controlar o Atem por celular, olha só, muito bacana. Aqui a gente vai mostrar como que faz para controlar o Atem com um iPad ou com um iPhone, tá? É muito tranquilo, você precisa só instalar, baixar aí na lojinha Apple a aplicação Strata e colocar o seu Atem aí junto na mesma rede do Atem. Você vai precisar colocar um dispositivo wireless que esteja aí no mesmo range da rede e só. Você vai simplesmente, ele vai... o software vai pedir um número IP do Atem, você vai colocar o número IP do Atem, a partir daí você controla. 192.168.1.240, perfeito. Estamos cortando câmera 5, que sou eu, ó. Eu estou aqui na câmera 5, olha que bacaninha, ó. Estou fazendo os cortes, ó. Vou para mídia 2, ó. Na mídia 2, deixa eu carregar algo mais interessante. Deixa eu ver aqui, ó. Na minha mídia 2, mídia player. Ah, deixa eu mostrar, já vamos cortar para mostrar o que eu estou fazendo, né? Perdão. Na minha mídia 2, olha só. Deixa eu ver o que eu quero. Ó. Eu quero no meu mídia player 2, eu quero esta foto. Cadê a foto? Esta aqui, que é a nossa propaganda aí do... Lembra do sweaterzinho da Atem, que a Sigma está integrando, ok? A nossa estação de transmissão web e ao vivo, que grava, streama, etc. Tudo padrão Atem, que sai daqui com um... toda integrada no rack, toda bonitinha, né? Então, olha, cortando aqui para, olha só, câmera 5, já está aqui, mídia 2, ó, olha que bonitinho. Então eu estou aqui, câmera 5, deixa eu mostrar, ó, esse aqui é o... Claro que tem o iPad ele tem mais funções, né, via iPad tem um programinha com mais funções. Vou mostrar o iPad também para vocês. Aqui está, olha, temos aqui, deixa eu tirar esse GC do ar, né. Vamos tirar esse GC do ar para ficar mais legalzinho. Aqui tem, ó, via iPad também. Claro que eu tenho mais controles, né? Via iPad eu tenho mais controles. Mas olha, eu estou aqui com a câmera 5 e eu quero mandar a mídia 2 para o ar. Ó, voltar para a mídia 1, câmera 5 novamente. Tudo via iPad, ó. Tá, ó, posso fazer o manchezinho aqui. Tenho o... Sim, é claro que ele serve para todos os modelos de Atem, tá? Muito tranquilo. Imagina enquanto você está aqui, ó, estou operando, ó, aqui eu tenho um computador, o Atem, o iPhone, todo mundo está controlando, todo mundo pode controlar, tá? E tenho mais um computador, deixa eu mostrar o computador aqui para vocês, ó, olha só, deixa eu virar aqui, vamos mostrar o computador aqui para vocês verem que não é, não, ó. Eu tenho este computador aqui também com Atem, tá? Então, tá todo mundo, eu quero ver agora eu acertar o enquadramento. Tá todo mundo no mesmo, voltando aqui, todo mundo no mesmo, na mesma rede, todos fazendo o controle. iPhone, iPad, dois computadores, tá? É muito, muito legal.
Vamos falar agora dos modelos, né? Eu já falei o que faz, né? Vamos ver o que os demais modelos têm a oferecer para vocês. Vamos lá. Pois bem, vamos carregar uma tabela onde demonstra aí todos os modelinhos. Chamada de tabela ATEM. Tabelinha ATEM. Olha só. Nós vimos o ATEM Broadcast Television, tá? Formatos de trabalho. Ele trabalha em SD, em HD, em NTSC, 1080i, 720p. Todos esses formatos. O que eu tenho de input? Lembra? São 4 HDMI e 4 SDI. Ah, mas são 8? Não, são 6. Lembra que eu falei no início? Você tem 4 de cada e você escolhe 6, tá? Áudio, ele tem uma entrada analógica. Desculpe, perdão, ele tem uma entrada AES, tá? Então, aliás, opa, isso aqui é uma entrada AES. Não tem áudio balanceado, ok? É só essa entradinha aqui. Ou você pode entrar em embedded pela câmera, tá? Ele tem dois outputs de PGM. Tem um HDMI e um SDI, tá? Não tem saída de preview e também não tem saída auxiliar. Aí a gente pode pular aqui pro ATEM. Ah, não, tem mais coisa aqui embaixo dele, hein? Ele tem mais coisa aqui, ó. Vamos lá. Ó, Media Player, você trabalha com dois canais, tá? Você tem exatamente dois canais. Lembra? Eu tenho dois GCs, eu tenho dois DSKs e um upstream, tá? E também pode fazer o GC direto do Photoshop via Media Pool. Um upstream, como eu já mencionei, ó, dois DSK, as transições, ele tem mix, dip e wipe apenas, tá legal? Passando um pouquinho, 1ME, 2ME saíram de linha, estamos apenas com ATEM Production Studio K, tá? Já Production 4K, que também ele é tudo, ó. Ele é SD, NTSC, ele é HD e Ultra HD também, chega em 3840x2160. Tá? Então, mais completo. Esse aqui, ele tem 4 inputs SDI e 4 inputs HDMI, tá? Esse aqui tem efetivamente 8 inputs, tá? 8 entradas de áudio via SDI ou HDMI, ok? Tá? E tem 2 entradinhas analógicas. Esse aqui não precisa fazer aí a conversão da tua mesa analógica para digital. Tem um output SDI e um output HDMI já em 4K, tá? E um output, mais um output SDI, HD SDI somente, tá? Então é um SDI 4K e um SDI HD, Full HD. Não tem saída de preview. E tem uma saidinha auxiliar, que você escolhe o que você quer mandar por ela. Então, isso fica muito interessante. Lembra que o ATEM Broadcast não tem, tá? E aqui, quando vem aqui para o ATEM 1ME, aqui a coisa já começa a ficar mais legal, né? Esse 1ME já tem 10 SDIs, um HDMI, ele tem 2 entradas de áudio analógico, tá? E até 20 entradas via HDMI ou SDI, entradas de áudio embedded, ok? Você quer mandar o áudio da câmera para cá. 2 saídas SDI 4K, uma saída HDMI que pode ser 4K, Ultra HD, né? 4K, SD, você escolhe. E uma saída SDI 4K para HD. Então ela só sai HD. Temos uma saída de preview, tá? E 3, aqui, eu lembro que eu não tenho saída de preview nem no Broadcast Television e nem no 4K. Esse aqui eu já tenho
uma saidinha de preview, tá? É muito bacana, tem uma SDI que sai preview, é interessante aí. E três SDIs como saídas auxiliares. Ah, eu não estou falando tudo do produto não, mas estou falando das características principais, tá? Eu fiz essa tabelinha para vocês para falar das principais. Já o ATEM 2, tem mais umas coisinhas do ATEM 1 aqui, ó. Olha só. Enquanto em termos de media player, o broadcast, aliás, o ATEM Television Studio, tem 20 estilos, tá? E também o estúdio ATEM Production Studio 4K também tem os mesmos 20 estilos. Você tem aqui em upstream, você tem algumas diferencinhas. Olha, você tem aqui 4 canais de upstream. O que, que é isso? Eu tenho, ó, exatamente isso aqui, ó. Eu venho no meu canal de upstream, eu teria aqui 1, 2, 3 e 4. Bem mais completo, tá? Transições aqui, eu tenho já as mesmas nesse modelo, né? Eu tenho duas, mas é mix, dip e wipe apenas, tá? Isso vai diferenciar já agora, quando você chega aqui no ATEM 2ME, aqui ele também é tudo, ele é SD, NTSC, HD, 1080, 720p, Ultra HD. Eu tenho 20 inputs SDI, tá? Um HDMI, dois canais embedded, tá? De áudio que podem entrar por SDI ou HDMI. Eu tenho 20 embedded via SDI ou HDMI, melhor dizendo. Input de áudio analógico, 2XLR, tá? 2RCA, tá? Tem mais entrada de timecode, tá? Um XLR para o talkback. Eu tenho PGM, ó, 3 SDIs, um HDMI e um SDI só para HD, tá? Então eu tenho mais saídas de output, eu tenho uma saída de preview e tenho 6 saídas auxiliares. Lembra, ó, saída auxiliar, o ATEM Broadcast não tem, o Broadcast Television não tem. O Studio 4K tem uma, o ATEM 1ME tem 3 e o ATEM 2ME tem 6 saídas SDI. Então, com essas as diferenças básicas aqui, ó. Esse aqui já tem Chroma, já tem DVE, ou seja, o 1ME e o 2ME, ele já tem DVS, né? Ó. Então, você já pode fazer aí os seus efeitos, né? O picture in picture, né? Então tudo que tem DVE é no ME, no Mix Effects, tá? Então, basicamente são essas as diferenças. Essa tabela vai ficar à disposição de vocês. Vamos falar um pouquinho da solução do nosso rack ainda sem nome, o rack da Sigma ainda sem nome para a produção ao vivo. Tem um exemplo aqui, ó. Estou operando o equipamento. Olha, vamos lá. Esse cara aqui é um exemplo de um rack Blackmagic para você levar em sua produção ao vivo. E é isso que a Sigma está querendo oferecer para você. Se você não quiser ficar integrando uma série de produtos, ó, isso aqui vai ao vivo para você. Ó. Esse foi o exemplo aqui, está com um Production Studio 4K, que tem... né, um número maior de tem uma saída, pelo menos uma saída auxiliar, tá? Ele está com monitores, ó, está com monitor de PGM, monitor de preview, tem lá um monitorzinho para acompanhar aí o sinal da câmera, um vector, tem um HyperDeck com 2 SSDs. Tá? Mas não precisa necessariamente ser esse modelo. Num modelo mais simples, você pode ter um HyperDeck comum, com um disco só. Você tem aí um monitor de áudio, um áudio monitor da Blackmagic. E internamente, vai ter configurado uma Monarch
uma Monarch da Matrox ou uma Teradek. O cliente escolhe, tanto faz. Elas são similares, concorrentes e funcionam identicamente bem. Então você leva uma caixa dessa para sua produção ao vivo e você tem saída auxiliar, você tem como mandar tela do computador via HDMI, você tem como fazer um ao vivo via Blackmagic. Tá? Dá para fazer, como assim? Como eu disse, são soluções modulares. Dá para ter áudio monitor, não dá. Então, a escolha do cliente. Então, ele vai ficar bastante flexível essa configuração. Então, vai atender a todos os bolsos aí, desde de uma simples aí de 6 inputs com Aten Television Studio, um HyperDeck single e uma Monarch HD ou uma Teradek, que é um pouquinho mais barata, inclusive, né? Tem uma diferencinha pequena de preço com relação à Monarch da Matrox, mas ambas são fantásticas. Então, basicamente isso aí. E com um notebook ou um iPad, um iPhone, você já trabalha. Então, essa é a ideia que nós estamos tentando passar para você. Ou você adquire os produtos em separado, ou deixa a Sigma integrar para você um único produto aí, que vai ser essa caixa, que vai te permitir aí, como se fosse... nós comercializamos também, então não tenho que ter cuidado para falar. Como se fosse um TriCaster, tá? Com exceção aí do cenário virtual em 3D, mas até chroma key você pode fazer ao vivo, você pode fazer... dependendo aí do modelo escolhido, você vai fazer picture in picture, você vai ter a saída auxiliar. Para você, por exemplo, aí que de uma igreja que você quer ter fazer o stream ao vivo, gravar, faz o stream ao vivo, grava, e ao mesmo tempo tem uma saída auxiliar para mandar para o telão algo diferente, como a tela aí do computador, ou um software, o Is Worship, ou qualquer outro software, você pode, ou seja, você tem uma saída e uma saída auxiliar que pode alimentar isso, além de gravar e streamar ao vivo. É basicamente um TriCaster, só que da linha Blackmagic, usando os produtos da Blackmagic, que são num custo muito, muito competitivo. Tá? Esse é um produto muito interessante para se trabalhar aí, se você está pensando em custo-benefício, ressaltando mais uma vez aqueles cuidados que todos devemos tomar com conexões HDMI. Voltando ainda para o rack, ele está refrigerado, tá? Então assim, ele foi feito, produzido, pensando aí no seu ao vivo, para funcionar. Tá? Seja uma transmissão ao vivo, uma Web TV você pode fazer com Blackmagic sem nenhum inconveniente, sem nenhuma preocupação. Então, se quiser, deixa a Sigma integrar para você uma solução Blackmagic. Tá? Você tem aqui a possibilidade do TriCaster, como nós já fizemos vários eventos, aí, vários webinars de TriCaster, mas tem essa opção aqui também, que economicamente, aí, em termos de custo, é muito mais atraente do que o TriCaster. Certo? Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido aí, tenham gostado. Se você gostou, aí tem um pessoal que está aí no chat, o pessoal que enquanto tá rolando aí nosso webinar, a turma do comercial está no chat. Inclusive, pelo que eu estou vendo do então, o pessoal lá no fundo está atendendo vocês, tá? O pessoal do comercial, dá para ver, aqui dá para ver a Soraya, que está fazendo tchauzinho lá, que eu estou vendo no retorno, né? Então, qualquer coisa, liga aí para o nosso comercial, fala com a Soraya, tem o Calvin, tem o Ilan, o Rodney, deixa eu ver se eu não esqueci de ninguém, o Felipe, o Mark, todo mundo está aí para atender vocês. A Sigma está... Estamos recebendo aí um estoque legal de Aten para poder atender a todos vocês. Lembrando aí, adquirindo produto aqui na Sigma, você além do suporte técnico, além da garantia Brasil, você tem o treinamento. A gente tem na linha Aten um treinamento rápido, mas assim, é importante que você faça, porque
É um tutorialzinho, um treinamento que você vai fazer uma pequena instalação para sair daqui sabendo operar minimamente o produto e vai ser lembrado das conexões, como fazer certinho, tá? Então, mais uma vez aí agradeço, já vi que hoje muita gente acessou, obrigado aí pelo prestígio que vocês dão para a Sigma. Continue assistindo, nosso próximo webinar vai ser de Monarch HD, depois das feiras, aí em breve vai estar no ar, que é um produto interessantíssimo aí de se trabalhar para fazer web. Tá? Então continue nos acompanhando, obrigado mais uma vez e até o próximo.